Vamos com isso, então. Zamazenta, Grimmsnarl. O Zamazenta vai colocar uma pressão bem interessante em cima da Conf. Vamos trazer o Rillaboom também atrás. E Cinder Coelho faz alguma coisa? Acho que não. O Cinder Ace, cara. O Cinder Ace tem acesso a Sucker Punch. Sucker Punch pega vezes 4 no Calyrex. E eu acho que pode ser uma boa. Vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. É um time full atacante especial contra um full atacante físico, né? Para, para. Tá, vai começar de Follow Me neste plot, possivelmente. E ele é Psyche Seed, cara. Tá bom. Eu vou levantar um Hall turno 1 aqui. Grimmsnarl vai vir de Light Screen. Depois a gente tenta começar a aplicar esse Spirit Break no nosso adversário, tá? E aí o Spirit Break boostado de mais um vai ser bem interessante pra gente. Vamos ver se ele vai vir de Fairy Wrath logo. O nosso Zamazenta é mais rápido do que o Moltres dele, isso é muito bom de saber. Nest plot no Moltres. Vai dar uma ignorada no nosso Light Screen agora, tá? Vamos bater com os dois logo no Moltres, vamos ver o que a gente consegue. Ele vai crescer ela agora da Max Airstream, possivelmente. Talvez a Indeed aplique Expanding Force também. Mas ele tá jogando bem safe, né, cara? A Indeed deu Follow Me. Beleza. A jogada dele aqui é Max Airstream turno 1 para ele poder passar a velocidade do nosso Zamazenta, tá? E ele vai causar um dano bem considerável nele, cara. Mas eu acho que a gente consegue matar a Indeed aqui. Os meus dois pokémons são físicos e estão com mais um de ataque físico também, né? Max Airstream no Grimmsnarl. Tá bom. É uma pena que o nosso Scary Face não pega nesse Moltres, tá? Não dá pra gente debuffar a velocidade dela, infelizmente. Mas tá aí, Spirit Break na Indeed. Indeed vai cair aqui. Lembrando que ele tá com o Nest Plot levantado. Acabou o Follow Me do nosso adversário. Moltres Psyche Seed, agora eu posso dizer que eu já vi de tudo nessa vida. Mestre Edu, cara, a gente tá enfrentando cada meme nessa ladder, cara. Que tá dose, viu? É um meme atrás do outro, mano. Nós estamos atrás de Light Screen, cara. Eu quero muito pescar o golpe fantasma do Calyrex aqui com o nosso Edge Guard. E o Grimmsnarl batendo no Moltres com Spirit Break, tá ligado? Astral Barrage. Pescado.
Só vai causar dano em um dos dois, cara. E ela veio nos amazenta, maravilha. Vamos tirar um desse ataque especial aí dessa. Desse passarinho maldito, cara. Uou! Eu tirei um, mas ativei o Berserk, né? Devolvi pra ele. Eu não esperava tirar mais de metade da vida desse Moltres, não, cara. Ele sabe que a gente tem um Wide Guard, né? Não vai apertar de novo naquele negócio lá. Está com o Rillaboom de Nocoff. Cinderace atrás de Sucker Punch, cara. Tirar a velocidade do Calyrex, então, que a gente pode, né? Ai, tem terreno psíquico, cara! Ah, maldição! Ele deu um Nest Plot com o Calyrex. Tá bom. Então ele deve atacar o nosso Grimmsnarl aqui. Cara, eu sempre esqueço desse maldito terreno psíquico, cara. Ele é um terreno roxo, o chão é roxo, cara. Como é que eu vou ver isso? Ai, ai, sempre terreno psíquico, cara. Lembrando que o nosso cachorro tá mais um de ataque físico, hein? E Calyrex tomou a porrada aqui, cara. Para. Entra com o Rillaboom, cara. Tirar esse maldito terreno. Tem Nest Plot no Calyrex, né? Nest Plot, Astral Barrage. A gente ainda tem 4 turnos de Light Screen e nosso Rillaboom é Salt Vest. Eu tô pescando que esse Calyrex vai vir de Protect. Nenhum dos dois pokémons deu Protect, cara. E ele veio de Astral Barrage agora. Ele sabe que eu tenho Wide Guard e veio de Astral Barrage mesmo assim. E ele é Life Orb, Life Orb. Nossa senhora. Muito close, senhores. E aí, Shelton, bem-vindo de volta, cara. Como é que você tá? Para. Aguenta aí, Shelton. Já leio sua mensagem, cara. E ele tem Regelec. Regelec. Valeu pelo host humilde aí, meu querido.
esse Moltres tá muito rápido, cara. Ai, vambora no Elec, cara. Eu acho que esse Elec é Fox Sash. O Wide Guard vai proteger a gente de Electroweb e do Fire Wrath, tá ligado? Elec tá no chão, maravilha! Tamo numa pressão de 3 contra 1 e a gente tem Dynamax ainda. Fire Wrath vai ser bloqueado. Toma essa, não sabe como é que funciona o Wide Guard, meu querido? Nossa, nossa, nossa! Vamos lá, vamos pra cima. Eu tô muito impressionante aqui, cara. Você não vai vir de Fire Wrath de novo, não, né? Você vai ter que focar um dos dois, não vai? Vai sim, vai sim. Vamos de Grass Glide nele, então. O nosso golpe mais forte, tá? Grass Glide do Rillaboom. E o Moltres está no chão, cara, mesmo não sendo super efetivo. Maravilha! Nem utilizamos no nosso Dynamax, cara. E a gente ainda tinha o Coelho atrás, com o Sucker Punch, pronto pra dar o Dynamax com ele, tá ligado? Vambora!